Vou te matar! Volta aqui que eu te mato! Não você! Tenha piedade, guardião! Não me deixe aqui assim! O que aconteceu aqui? Domínio e você descobrirá a verdade. Me liberte, guardião! Tenho espólios! Tesouros dourados do grande salão de Minas Ithil. Levo você até lá. Você pode ficar com tudo! Nos matando um a um! Feras das poças vêm em centenas! Vem até aqui! Mostre-se! Da fossa ao pico são escravos, rios e árvores! Que é isso? Não, não, não! Suponho que isso seja obra de Karna. Esta é a floresta de Karna. E ela irá protegê-la com todo o poder da natureza. A floresta é tão possuída por morte quanto por vida. As duas estão conectadas. Isso é a Karna. O que orques estão fazendo aqui? Cumprindo as ordens de Sauron.
Você não faz ideia de onde foi se meter. Você nunca vai sair daqui vivo. Ou morto. Ou seja lá o que você é. Ela vai te matar, tu. O que é ela? Os Caragors? Os Ghouls? Ela é tudo. Alimentarão e nutrirão mil bocas. Por que essas feras não nos atacam? Elas ouvem o canto dela. São parte dela, como ela é parte delas. Mas elas se defenderão. Ela está observando. Não. Ela está nos chamando. Karnan trabalha bastante. Onde está você? Auto-ataque! Nós vamos lutar para sair daqui! Depois acertamos as contas! Aqui nós somos só comida! Vamos! Não temos mais tempo! A árvore! Ela é a árvore! O espírito de Karnan é árvore fera, presa e garra, raiz e rebento. Ah, ah!
certo. Isso não estava ali antes. Alterada e diferente essa carne. Onde está sua podridão? Suas mudas? Você cresce? Ou seca? Não. Não, não. Fera sem vida és, mas não. Você morre e morre. Não é sem vida, é sem morte. Uma carne maldita. Talion, não podemos derrotá-la. O que sugere que eu faça? Solte sua espada, ajoelhe-se. Não me ajoelharei para essa coisa. Você não começou esta guerra, mas o seu fim depende de quem você é. Natureza, Talion. Ela é espantosa e sua vingança será completa.
que nunca morres. Ruína e podridão as feras de Mordor te trarão. Dentes e garras curarão. Da selva, Karnan! Quem está chamando? Eu fui deixada de lado. Eu fui abandonada. Volte quando tiver sofrido bastante. Antigas reabertas, sangramos. Ouve o trovão, ser de carne. Sofre conosco. Thank you.
E essa também é a natureza? Em toda sua fúria. Pode pedir para parar. Não se pode discutir com o vento. Queimamos com você. E assim voltaremos. Morrer sós, nós? A tumba da natureza cobre o céu e mar. Morremos juntos. Fogo na floresta, nas árvores. As cinzas alimentarão. Decepcione, Talion. Essa também é a natureza? Em toda sua fúria. Pode pedir para parar. Não se pode discutir com o vento. Queimamos com você. E assim voltaremos. Parece que Karnan não é tão poderosa. Livre para voltar. E voltar de novo. Uma vala para ti. O que foi que libertamos? Os gritos das florestas. Os berros dos rios. Grande espírito de Karnan. Cessem seus gritos e protestos. Vocês despertaram Thargoroth. Roto e eivado. Até então, de olho aberto, Senhor do Escuro.
Ele atiça as chamas. Forja uma jaula como a lenha do fogo vindouro. Queima a ti, a nós, fogo para todos. O que nós despertamos? A não morte. Forjador dos anéis, sua forja canta. Uma fenda sobre a terra. Chamas despertas por um gélido anel de metal. Ouvimos o seu chamado. Queremos ajudar. Sim, vocês vão. Você... uma fera imortal. Você, sua carne maldita. Encontraremos Dargoroth. Vão agora, seu Balrog espera. Ergue-se na sombra da perdição. Lutem até a morte e voltem de novo para lutar. Breve, em breve, a morte derrotará a não-morte. Acho que esse anel não acordou apenas Sauron. Sim, precisamos ir a Gorgoroth lidar com esse Balrog. Thank you.
Alguma coisa se mexeu pra lá! Vou gostar de matar você da maneira mais dolorosa possível. Eu quero duas coisas de você. Sangue... Oh! Gritaria! Meu irmão, não é o bastante. Rasgar e despedaçar. Tá olhando para as minhas caras? Tá olhando? Você é a presa! Ai, ataque, Magnelli! Corre, isso, Thor! Deu tudo! Soldado, tá ferido! Acaba com ele! Somos mais do que gêmeos de cabeça. Somos duas metades do mesmo orc. Por isso diziam que a gente era especial. Saindo da poça, diziam: o dobro do intelecto, o dobro da inteligência e o dobro da aparência ameaçadora, porém nobre. Nós dois te odiamos. Fiquem aí! Tenho duas dores de cabeça! Ah!
Não! Decepou ele de uma vez só! Eu odeio um Torx! Você é a presa! Tínhamos que matá-lo, irmão. É claro, tem razão, você tá certo. Você tem sempre razão. Esses orcs são abominações. E para derrotá-los, teremos que ser piores.